Essa era difícil. É, achaste? Forma como ele faz, encanta as crianças, neste caso, e o brilho que as crianças ganham quando vem o Pai Natal, é semelhante a quando nós conseguimos encontrar aqui uma solução que vai em conta dos candidatos. Ah, é tipo a claquete, estava a faltar um nome. Acho que o facto de ele dar presentes é como se estivesse a dar um bocadinho dele a toda a gente, e é isso que eu destaco. Foi ao contrário. Faço qual agora? Olha, o Pai Natal, sem dúvida nenhuma, é um grande líder de equipe. Ele tem um espírito de liderança. Afinal, não é para qualquer um lidar com aquele monte de duendes e ter que lidar com toda aquela produção de prendas e distribuição. Sem dúvida, Natal, o Pai Natal é um grande gestor e ele sabe lidar com a equipa. Tem alguma coisa nojenta? Não. Termos aqui um polivalente a todos os níveis, quer a nível competências técnicas, quer a nível competências pessoais, e acho que seria um bom candidato.